camuflagem. Bezerro desaparece na frente de vaca com manchas idênticas. Olá, seja bem-vindo ao canal Top Notícias. Se é sua primeira vez por aqui, já aproveita para se inscrever no canal para ficar por dentro das notícias mais importantes do seu dia. Vamos ao desafio. Te dou 10 segundos para conseguir adivinhar onde está o bezerro filhote na imagem. Vamos lá. Achou? Os dois são idênticos, não é mesmo? Vamos agora para a explicação. Um bezerro de raça holandesa, preto e com uma grande faixa branca no meio do corpo, pastava tranquilo quando uma vaca se aproximou e se postou ao seu lado. Nesse momento, o bezerro sumiu. Com as mesmas características do bezerro, preta e com uma grande mancha branca no tronco, a vaca se posicionou de tal jeito que produziu uma ilusão de ótica. As faixas brancas dos dois animais ficaram alinhadas perfeitamente, deixando o bezerro praticamente camuflado. A cena foi postada no Twitter neste sábado, 10. Diversos comentários lembraram a bolacha preta com recheio branco. Vacas Oreo é como eu as chamo, disse um usuário da rede social. Gostou do vídeo e quer mais como esse aqui no canal? Deixe seu like para sabermos e criarmos mais vídeos como esse. Voltamos a qualquer momento com mais um vídeo.